Deixaste seu olhar quando encontra o meu. Fala de umas coisas que eu não posso acreditar. O tomate é primo do caqui. Caqui, tomate, o tomate, o caqui. Aqui no meu monitor eu tenho um playback que vai estar sequenciado com a melodia da música. Eu vou trocar para vocês terem o conhecimento, ok? Eu separei em parte A e parte B. Na parte A, nós tocamos esse trecho. Dia lindo, dia belo do Oripó. Então, a primeira nota é o Mi, no qual iremos aprender. O Mi se encontra na primeira linha suplementar abaixo do pentagrama, Mi. Então, o tomate é primo do caqui. Caqui, tomate, o tomate, o caqui. Eu canto lá, eu canto aqui.